gente postou no canal foi aqui. Um passeio de bike bem prazeroso aqui. Hoje eu voltei aqui no Mirante Dedo de Deus, aqui no Conde. Faz pouco mais de 2 anos que eu chamei meu irmão Jailson pra gente vir pedalando pra cá. Que já vinha pedalando ali pela orla. Aí ele veio, 2 bicicletas simples. E a gente veio devagarinho, sem preparo físico, sem nada. E a gente chegou aqui, né? E Jailson todo entusiasmado, né, pela conquista da distância, ter chegado aqui, pedalando, foi legal. Ele veio fazendo um videozinho despretensioso pelo caminho, pra gente mostrar pros outros irmãos, né, pra incentivar. Passou na casa de uma tia da gente ali em Jacumã, tem um sítio aqui perto. A gente tomou café e depois tirou direto pra cá. Disse, não, agora todo pedal que a gente fizer aqui, vamos gravar um vídeo, vamos estar aqui. E eu gostei da ideia, disse que eu chamei Jailson. Jailson, somos no Mirante Dedo de Deus. Aí a gente veio, Jailson fez o primeiro vídeo do canal aqui. Um videozinho bem tosco, bem à vontade, sem pretensão nenhuma. Mas aí eu gostei da ideia. Desde então a gente tá brincando de YouTube. Ah, depois eu comprei o drone. Fiz umas imagens de drone também, jogo lá no canal, postei pros amigos, pra família. É legal demais. Aí, quando a gente alcançou 200 pessoas acompanhando a gente, disse, rapaz, né, que o povo tá assistindo mesmo, vamos tentar fazer um negócio pelo menos um pouquinho mais profissional, né? E hoje eu boto uma narração no vídeo, procuro, mas o canal é amador mesmo, né? É só pra gente, a resenha da gente, né, pra ficar registrado os passeios. Já isso também não apareceu mais pra pedalar. Vagabundo veio 2, 3 vezes. Não tem muito tempo pra isso, né? Deixa aí pra Tássio, pra Felipe Pereira, a loirinha lá do Paraíba tem. Deixa a gente só brincando por aqui mesmo. Ciclista guerreiro aí. Tudo bem, amigo? Tá vindo de onde? Eu tô aqui de pertinho mesmo, eu sou de Recife. De Recife? É. Ah, beleza, já conheci aqui. Já. É isso aí. Valeu. E às vezes a gente mora aqui porque mora aqui e aí não vem visitar esses locais turísticos. Você que é de João Pessoa, visita esses lugares. Visita o Coqueirinho, visita aqui o Mirante Dedo de Deus. Conheça Tambaba. O lado do nudismo também. A gente fica velho, vai contar o que, pois, né? Não fez aventura nenhuma, não fez nada. Meu amigo, venha. Vai conhecer Tambaba, vai andar pelado. Uma vez na vida só, não mata não. Depois você fica velho e se arrepende.